Nesse sábado estreia a TV ABC aqui no canal Premier. A gente vai falar muito sobre o dia a dia do clube, os bastidores do mais querido. Vamos contar com entrevistas exclusivas também, conversar com a diretoria, com os nossos sócios, falar sobre o nosso programa de sócios. Então você é nosso convidado. E é claro que a gente vai falar também sobre o nosso centenário. Nesse ano de 2015, o ABC está completando 100 anos de existência e vai ser tudo muito bacana. Sábado, antes do jogo contra o Oeste, tem TV ABC. Até lá!